Está tudo ali em cima das coletividades, ninguém mais vai aqui, vai sentir aí. Ó malta, cheguei-se um bocadinho para a frente, dois ou três passos, por favor. Isso, vai aqui, vai aqui, vai aqui. Isso. Mais um bocadinho. É o catrão, não fujam dos pés, podem vir para a frente. Eu quero ouvir só as mulheres. Um, dois, três. You see.